Boa noite, noite de 3 de fevereiro, para mais uma curiosidade bíblica. E essa é a nossa curiosidade de número 399. Estamos falando de curiosidades geográficas e econômicas da Bíblia. E aqui vai mais uma. Você sabe qual o país da Bíblia que os seus homens são todos gordos? Vamos ler isso no livro do profeta Isaías, capítulo 10, verso 5 e depois o verso 16. Ai da Síria, a vara da minha ira, porque a minha indignação é como o bordão nas suas mãos. E agora o verso 16. Pelo que o Senhor dos exércitos fará definhar o que entre eles são gordos, e debaixo da sua glória ateará o incêndio, como incêndio de fogo. Fará definhar o que entre eles são gordos. Parece que a maioria dos da Sírias eram gordos. Então tá aí a curiosidade para você nessa noite. Que Deus te abençoe, que você acione o nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Subscreva esse canal e ao entrar no canal, clique no playlist. Ali você vai achar 220 pastas com mais 6 mil vídeos para enriquecer o seu conhecimento bíblico. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Subscreva e uma boa noite. Que Deus te abençoe. Amém.